bacana, gurizada. Hoje sábado e eu estou aqui na Triton. O nosso amigo Luizão vim buscar uns tijolos aqui no centro de Oliveira. Tá vendo, gurizada? Já vou mostrar pra vocês como é que tá ficando a nossa lareira aqui em Minas Gerais. Vou mostrar um pouquinho da cidade pra vocês. A cidade aqui é top, gurizada. É muito bacana, muito linda mesmo, olha. Surpreende a cidade de Oliveira. Olha aí que bacana que é a cidadezinha de Oliveira. E trembâncio. Chora, Bá. Aí a carne, essa aqui é minha. É, vai comer a carne hoje também? Aí a Suzana. Aí, Daí? depois eu passo a nota pra ele. Tranquilo, vamos lá. Deixa eu lá em casa. Vou embora. Daqui eu vou pedir uma moto e vou embora. Tá, mas vai de moto? Não quer que eu te leve? Né? Na tua casa? Depois você não vai vir sozinho. Ah, eu não consigo ir sozinho Pois aqui. é. Aqui eu vou reto então. Pode ir embora. Tranquilo, Bá? Tranquilo. Pode ir. Até segunda. Obrigado. Amanhã não prometo não. Segunda-feira ele tá de folga. Tá. Segunda-feira eu vou lá com ele. Um abraço. Outro. Tchau. Bom final de semana aí. Bom final de semana. Tchau. Obrigado, Pedro. Deixa eu pegar minha blusa aqui. Pega a blusa aí. Pega lá. Cuidado com a mulherada aí, né? Vai devagar. Mulherzada me dá um trabalho. Mulher é bom, mas mata, tu sabe, né? Mulher é bom, mas demais mata. Isso aí. Isso aí, Bá. Um abraço. Outro. Tchau. Tchau. Vamos seguir o baile, gurizada. É nóis. Então, gurizada, essa é a cidade de Oliveira.